É. Ah! Meu Deus do céu. Banido. Que merda. Deixa eu pular essa. Hã? Eu devia pular essa. O cara é banido. Tô ganhando. O cara faz todos os ataques que eu mostro. Eu tô de relembrar, pô. Recordar e viver. Que nem o Peach, né? Caralho. Pela, ele pega por trás. Caralho. Porra. Faz tudo que eu faço. Ah. Vou ter calmamente. Bandidão. Volta. Ih, não fiz nada. Eita. Toma. Oh. Deu, hein. Ai! Caralho! Porra! Ataque do demônio, mano! Ah! Ah! Tô vendo o próprio veneno. Enquanto algumas partidas demoram um século, né? Essa aqui é mais, vai ser mais rápido de todas. É. Puta noite é chato. Ai, caralho. Nossa! Porra! Ah, porra! Tomara que caia, mano. Toma, mano. Oh. Porra! Ah. Porra! Ah! Mitão! Ah! Para de calor, mano. De morrer, hein? Cara, três vidas aí. Eu sei que você vai falar. Usei! Hã? Eu usei! É, usei! Ô, oh, contou essa porra, hein? Ih! Ah! Bruce Reaction. Caralho!
O quê? Tome! Ah, mentira! Come back! Come back! Vai embora!